E aí, pessoal, tudo certo? MC O Pop aqui com vocês. Estamos mais um vídeo, galera, de Minecraft. Acabei de comer uma carne e já tô com fome de novo, mas que droga, viu? Senhora, por que que essa noite não passa rápido? Eu tenho que pegar mais ovelha. Tem mais ovelha aqui? Mano, eu vou morrer muito fácil. Por que que não existe armadura de madeira? Que Minecraft não inventou, ô Mojang? Vocês ajudam, hein? Ah, tem porco ali. Não, carne de porco vai ajudar. Costeleta de porco, vem cá. Não! Caverna não, não posso entrar na caverna não, você é doido. Vem aqui. Você vem aqui, porquinho. Ó, o porco aí. Mano, eu tô vendo. Enderman, que droga. Ah não, baby zombie não. Não, baby zombie não, galera. Mano, eu... que susto. Ovelha maldita. Aí peguei. Falta mais uma ovelha, galera, pra eu conseguir mais uma lã pra fazer a cama pra dormir. Ficar de olho. Tem uma vila ali, galera. Tem uma vila ali. Tem uma vila ali. Legal. Olha só. Você é doido. Não sei se eu vou. Não, não vou lá agora não. Primeiro preciso de uma cama. Mas eu tô ouvindo um barulho estranho. Eu tô com medo. Mais uma ovelha ali. Pior que tá longe, velho. Eu vou morrer. Ai, eu vou morrer. Ai, eu vou morrer. Putz, velho, já tem lava ali, que legal. Putz, eu tô com fome. Fome, velhinho, eu preciso de sua carne e da sua lã. Vem. Tudo uma cama. Nossa, que ovelhinha maldita, viu? Vem aqui. Não foge, não. Não foge, não. Não vai ser pior pra você, vem. Aí, beleza, pronto. Na minha vida não quer recuperar, que droga. Nossa, tem um zumbi. Vou de frente com o zumbi! Ai! Filha da mãe. Ó, zumbi, não me agride! Zumbi, não me agride! Você tá longe. Ó, não me agride! Você me agrediu, você vai ver só. Mas filha da mãe me agrediu. Me agrediu. Matar esse porco. Tem mais porco aqui? Ai! Ai, ai, ai! Aranha não! Aranha não! Aranha não! Aranha não! Galera, pode dar aranha. Mano, o Enderman tá ali, eu não posso olhar pro olho dele. Já tá amanhecendo, ainda bem. Logo quando eu consigo 3 lã, já amanhece. Maravilha, viu? Ah não, baby zombie não! Ah não, mano. Ah, Minecraft, você me complica. Mas você não. Ai, que Deus. Galera, vamos esperar. Ai, não, não. Não acredito nisso. O bicho tá atrás meu, galera. O bicho tá atrás meu. O Creeper. O Creeper não. O Creeper não. Galera do céu, galera do céu, galera do céu. Fecha a porta. Senhor. Eu vou colocar essa terra aqui, velho. Ei, seus monstros otários. Pegar fogo agora. Agora sim, galera. Vamos trabalhar, né? Tem que melhorar muito essa casa aqui. Muito. Por que não, né? Vamos lá fazer essas coisas aqui. Tá, 24 madeiras. E vamos construindo, né, galera? Ó, Creeper. Vocês dois, Creeper. Vocês vão ver só. Explode minha casa pra vocês verem. Mano, não, deixa assim mesmo, né? Minha casa tá um lixo. Tá um lixo. Ok, ó. O problema da minha casa vai ser desse tamanho por enquanto. Fazer assim. Essa casa de lixo.
Eu tô com fome até agora, não fiz nada pra comer. Por isso que minha vida não tá recuperada. Não tem nem madeira mais pra esquentar essa droga. Vou usar essas portas aqui. Não, quero costeleta de porco. Eu preciso muito de um balde de lava. Essa não. Vai lá. Pelo menos uma costeleta de porco. Pelo menos uma. Droga. É. Nossa, que miséria. Que miséria. Comer carne crua. Mano, eu vou pegar esse diamante. Eu quero esse diamante, mas para isso precisa de ferro. Tô até com medo de pegar aquele diamante lá, galera. Fica no meio do nada. Vamos ver o que é isso daqui. Como é que construção bizonha, hein? Nossa senhora. Tem alguma coisa dentro ali. Mentira, velho. Mano, eu vou fazer um botão. Madeira mesmo. Ok. Vou colocar aqui. Ah, não! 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 Aconteceu! Armadilha! Nossa senhora, como é que eu vou quebrar essa porta agora, gente? Nossa, eu tô ferrada. Nossa senhora. Nossa senhora, galera, ouro. Tem bigorna aqui. Isso, velho. A bigorna que eu achei no chão. E eu vou pegar essa daqui também, que tá. Acho que eu achei essa bigorna, viu? Nossa, tá cheio de coisa. Diamante. Mentira, já encontrei diamante. Opa, tem minério novo, hein? Cristal roxo, cristal roxo, cristal roxo. E um mapa vazio. Mano, eu tô querendo pegar muito esse baú. Ó. Ó. Mas agora não me engana não, hein? Mano, eu não acredito nisso. Calma aí que eu não sou burro, não. Quem disse que eu sou burro? Ó. 3, 2, 1. Vai, filhão! Aí, filho. Mano, nunca mais eu entro aqui. Nossa senhora, não dá nem pra quebrar essa bedrock, ó. É só 30 só. Tchan, tchan, tchan. Vou pegar mais madeira. Galera, eu não vou mostrar muito construindo minha casa, assim, até ficar pronta, não. Até porque, né? O vídeo fica muito longo, a série, principalmente. Que ajeitar essa casa. Eu quero esse diamante aqui, ó. Não, quebrar não, você é doido. Eu preciso de ferro. Não, essa madeira eu não quero não. Nossa senhora, senão vai ficar estranho minha casa. Eu vou ter que arrumar tudo isso. Deixa eu ver o que, que tem naquela vila lá. Vamos ver o que, que tem naquela vila lá, galera. Eu já tô com fome. Nossa senhora, demorou mais de um ano só pra chegar até aqui, viu? Olha os coelhinhos. Coelho. Mano, tô com muito pouco de vida. Cai da montanha também, né? E aí, villager? Mano, eu tenho esmeralda, né? Nossa, dá pra negociar, vamos lá. O que, que você tem? Uma pá, hein? Com aquele cedo inquebrável. Só tem isso, villager. Nossa, velho. Espera aí. Será que não tem outro vendedor? Você. Capacete, mas não quero não. Preciso de alguma coisa boa já, galera. Você não tem nada, né? Machado. Machado de ferro eu posso fazer quando eu quero. Mano, picareta de ferro. Preciso disso. Vocês têm picareta? Mano, não tem picareta de ferro. Mano, é... Nossa, é esmeralda. Não vai dar... Eu nem dá pra nem sentir o gosto. Nossa, viu, viu? No meu coração, hein? Que droga. Galera, olha a minha skin de ninja, um pouco da hora. Aí, ó. Nossa, só tem essa. Só tem essa pá aí.
Ó, chegou mais um ali, hein? Eu, narigudo. Olha. Caramba, 10 ouro. Nossa, só tem 5 ouro. Não, esse village precisava de 6 esmeralda. Eu só tenho 3 esmeralda. E esse precisa de 10 ouro. Só tenho 5 ouro. Só tenho metade do que eles querem. Justa metade. Nossa senhora, viu? Mas tem muito vendedor aqui. É só ferreiro, né? Ok, de vocês eu já vi. Vocês ficam se espalhando aí. Esmeralda também? Esmeralda não, é. Putz, velho, tudo igual. Opa, tem coisa aqui, hein? Nossa, mentira, já tem uma cama, já vou pegar. Vou roubar as coisas aqui. Vou pegar também, porque eu sou ladrão. Opa! Que é isso? Isso, velho, tô com medo. Vamos descer, né? Vamos descer. Vamos Marvel. Vamos Croners. Mano, tem monstro aqui! Tem monstro aqui! Ah! Aí, mostrei. Vou pegar essas coisas. Vai, pega inteiro, pega inteiro, pega inteiro. Ah, velho, peguei a poção. Poção do que isso daqui? Fraqueza ainda, nossa. Que lixo. Metal C, zumbi. Olha só, olha que gozada, a trinca fica... Ah, não! Mas é, a trinca fica por cima, né? É, quase aí. Nossa! Carvão é que aquele cara precisava, né? Ele precisava de 22 carvão. Só tenho 10. É o Deon. Vou libertar você. Ai, desculpa. É. Você está libertado. Caramba, tô rápido. Mano, que som estranho é aquele que sempre fica dando meu Minecraft. Mas que droga, viu? Olha o som maldito. Aqui é o Herobrine também, né? Se for o Herobrine, mato ele. Caramba, tem muita madeira ali. Nossa, vou pegar tudo ali, velho. Mas isso só no próximo episódio, então. É isso, não esquece de deixar like, bater joinha. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. É, isso mesmo, Village. Manda a galera se inscrever aí. É isso. Então, tchau, galera. Então, tchau. Quanto pouco de vida eu tô, mas que droga, viu? Ai, ai.